Em homenagem ao saudoso Baden Powell, saudades do Baden, está também, eu repito, nesse disco que eu estou lançando no Oitavo do Jazz, tem à disposição, quem quiser, está ali. Obrigado, gente. Thank you.
agradecer a empresa que patrocinou esse show para mim, é uma parceira do meu trabalho já há alguns anos, na pessoa do Pedro Carlos Madeira, da Tereza. Agradeço de coração a empresa Metal Grato da Palmira, que proporcionou esse show, proporciona o meu trabalho e, graças a Deus, patrocinou essa linda lata, é uma fábrica de latas. Então essa lata do CD vem numa latinha, que é fabricada em Santos Dumont por essa empresa, chamada Metal Gráfica Palmira. Então, muito obrigado ao Pedro Madeira. Agradeço também a imprensa de Santos Dumont, que divulga nos shows, ao Jornal do Povo, Jornal Mensagem, Jornal Panorama Regional, lá em Santos Dumont, que está sempre de braços abertos a divulgar os trabalhos. Meu agradecimento à imprensa de Santos Dumont, minha terra natal. Agradeço a presença, mais uma vez, ao Vicente, por ter proporcionado essa oportunidade de estar participando mais uma vez desse festival maravilhoso, homenageando ao grande músico Arthur Maia. Mais uma vez, senhoras e senhores, Cássio Oliveira, sax e flauta. Lúcio Panassi, baixo acústico. Thiago Maranhão, teclado. Ângelo Goulart, batera. E outros vários dedicados para o meu guitarra. Tem duas partes.
Pois é, se quiser arrumar depois. Dá pra pegar pra jogar ali? Sim. É seis cordas, tranquilo. Thank you.
Arthur Maia, salve de palmas, por favor. Quebrando tudo, como sempre, seja no acústico, no DJ.